Boas amigos, estamos de volta. Então hoje temos aqui este GLC para instalar um rádio Android. Vamos fazer aqui um upgradezinho. E aqui temos o nosso sistema original, o nosso ecrã de origem, em que vamos pôr um maior com o sistema Android também. Então desmontamos o nosso VLC, toda a consola, e aqui temos o que vai entrar no nosso carro, o suporte, antena de GPS, antena de Wi-Fi, aqui o bypass, os nossos USBs e o nosso novo ecrã de 12 polegadas instalado agora. Então cá está o nosso ecrã, 12 polegadas, com tudo a funcionar aqui. Aqui também, mas... aqui temos a nossa parte Android. Ventilação, e as câmaras originais, as luzes ativas, visão 360, linhas ativas. Tudo a funcionar, um aspecto muito mais moderno, muito mais funções. Assim terminamos mais um vídeo, desta vez do Mercedes do nosso amigo Nelson Never. Obrigado Nelson, espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.